Hoje aqui com mais um vídeo no meu canal. Nós está fazendo um vídeo daquela série que eu fiz, que é a Operação Fantasma. E hoje nós estamos indo em um campo que falam que o campo é bem sinistro, por causa que eles veem coisa lá, ficam ouvindo os vizinhos lá. E nós estamos indo lá para investigar. E já deixa o like, se inscreve aqui no meu canal. Pô, até lá vai demorar umas meia hora. E quando nós chegar lá, aí nós vai pro vídeo. Falou. Nós chegamos aqui no campo, mas, ó, nós vai ter que achar algum portão. Não, nós tá vendo um portão ali, mas tem que ver se tá trancado. Ele tá trancado. Tomara que não. Eu espero que não esteja. Fica melhor pra nós. É. Tem que pular o portão. Puxa. Tá trancado. Ah, é trancado. Aqui, tem uma porta. Você vai pular ou não? Tem uma porta ali, eu acho que melhor não pular, não. Aqui também tem. Vamos procurar. Aí, será aqui que é também? Trancado. Vamos procurar, dá a volta aí. Dá a volta pra ver. Não, passa aqui não, tem barra aqui, ó. Cuidado. Ali, ó, ali tem um portão. Tô vendo. Ah, acho que tá aberto, ali tá aberto. Não, onde que eu tô vendo? Ali, cadê? Vamos ali na frente, ali na frente. Vamos ver se tá aberto. Cadê o portão? Aqui, ó. Será que tá trancado também? Não sei, empurra aí, pô. Vamos aí, pô. Aí, caramba, não é isso. Ah, tá aberto. Estoura. Nossa. Tá barulho. Galera. E o portão, vamos deixar aberto ou fechado? Aberto. Se precisar correr. Admito, galera. Aberto ou fechado? Esse... Aberto, deixa aberto, deixa aberto. Esse tá dando mais medo do que a forma abandonada. Eu admito. Vamos ver ali nesse aqui bancado aqui pra ver se tem alguma coisa. Nossa! Pera aí, não deixava o portão aberto, o portão tá fechando só? Vamos abrir de novo qualquer coisa. Acho que é por causa que tá muito levantado. O portão quase fechou. Vamos ver, não tem como prender? Não. Não tem como prender ele. Aqui, ó, consegui, isso. Consegui. Aí, ó. Aí, já era. Pera aqui, deixa eu tentar. Agora consegui. Agora não fecha. Fica essa pela aqui. Não fecha mais. Então, né, vamos testar, né? Aí já, não fecha. Vamos deixar ainda não. Vamos dar pra tentar o campo primeiro. Tem três portas. Dá pra ver que lá no fundo tem uma meia aberta, parece. Cadê? Alguém consegue ver? Depois nós vamos lá. Galera, mano, dá muito medo daqui. Outro portão? Parece que ficar aqui é um pouquinho longe. Outro portão aqui. Não tinha visto. Vamos ver se tá aberto. Mano, juro que parece alguém ali na janela ali. Cadê? Lá, ali, não sei se vai pegar na câmera. Parte de baixo. Na chaminé, tá vendo a chaminé? Tá vendo a chaminé ali? Na parte de... Olha lá em cima da chaminé. Parece... Mano, sai daqui, aqui não tem nada. Não tem nada. Vamos voltar. Sei. Aí, tô com medo no vestiário, galera. Aqui. Aqui, por enquanto, não teve nada. Aqui vocês podem ver que é só areia. Até que tem uma graminha, mas é só areia. Então ali, ó, ali já tem três portas. Vamos nessa daqui, ó. Ele parece que tá aberto. Parece que tá aberto, aí nós vamos ver. Isso aí, vamos dar um piquinho. Pede pra invocar, invoca aí. Nossa, só na hora de enfim. Só falando de invocar, os espíritos já começam. Eita porra! Nossa! Tá de perto, Gil, tá de perto. Sai de perto, Gil. Ela tá abrindo de novo, vamos ver. Aí, ó. Eita porra! De novo, mano. Sai daí, mano, na moral. A porta tá abrindo. Nossa, de novo. Tá abrindo de novo. Tá porra agora. Que nossa. Pera, alguém vai ter que entrar lá, mano. Eu entro lá.
pra ver se tem alguma coisa. Grava aqui, Vitor. Olha lá, porta aberta de novo. Grava aqui, Vitor. Vitor, segura. Alguém pega aqui pra gravar que eu vou entrar lá. Toma cuidado. Se tiver alguma coisa lá, calma, pode me atacar. Se me atacar, vocês entram. Tá. Tá. Não é pra me deixar sozinho aqui. Beleza. Mano, você chega aqui e já arrepia. O espírito, o negócio aqui dentro é ruim. Mano! Sai, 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 sai. A gente tem que salvar o Diogo. Nossa, mas vamos ter que tirar ele de lá, mano. É, mano. Vamos ter que ir, né, velho? Quem entra lá, mano? Vai, os três, não. Vamos todo mundo junto, vai. Pera, vai, vamos todo mundo junto. Dá a câmera aqui. Vai, você grava. Mano. Nossa, mano, meu Deus, velho. Mano. Diogo. Diogo. Empurra. Empurra, pô. Deixa peraí. Diogo. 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 Não sei, mano. Mano, vamos aqui. Ele não tá aqui, velho. Ai, meu Deus do céu, velho. Daqui, que droga, velho, mano. Não pode sair daqui abandonado. Vamos tentar ver se tem uma porta aqui, velho. Ai, meu Deus, velho. Mano, não tem uma porta pra ver não aqui. Mano. Abre, tem velho. Tem que empurrar, vai. Tem, velho. Mano, não tem nada, velho. Vamos lá, tio. O que é aquele mundo de campo? Não dá pra ver. O que é aquilo? Vamos mais perto pra ver o que é. Acho que é um pássaro. Será? Não. Vamos lá ver. Mano! Nossa, mano. Ô, tem alguém ali, mano. Tem alguém ali. Vamos lá ver. Vamos lá pra cima, pra cima. Calma, vamos devagar. Ai, meu Deus, velho. Oxi. Que isso? Peraí. Não é um pássaro, não. É... Pelo visto, não. Tá fazendo poeira, mano. Tá pegando. Tá, peraí. Putz, velho. Chega mais perto. Tá fazendo poeira. Tá fazendo muita poeira. Não dá pra ver. Nossa. Sai da poeira. Pera. Vamos entrar aqui pra ver. É muita poeira, velho. Nossa, velho. Cadê? Oxe, cadê? Onde que tá? Nada. Mano, eu tô com medo, na moral, velho. Ah, mano, tinha alguém aqui, ó. Tinha alguém aqui, ó. Aqui, ó. Vocês estão zoando, né, velho? Não, eu vi alguma coisa. E esse barulho? Vamos chegar. Mano. Que foi isso, velho? Ô, Diogo. Diogo. Acorda. Diogo. Acorda. Ai, espera, dá espaço, velho. Só um pouco de perto. Dá espaço. Essa poeira. Diogo, você tá bem, velho. Nossa, mano, você tá todo sujo, velho. O que é isso? Levanta, velho. Mano, você é louco, velho. Pô, do nada, mano. Você tava lá dentro do... Mano! Essa sujeira, de onde veio? Depois aparece aqui do nada. Essa poeira aqui. Você tá bem, velho. Eu não... Não tenho de cabeça. Mano, vamos embora, velho. Vamos embora. Mano, eu vou vazar daqui, velho. Eu vou vazar, mano. Tá mais três aí, tio. Do nada, ó. A porta começou a bater, do nada. Vamos ali, rapidinho. Dá pra alguém filmando? Mano, você tá bem, velho. Eu tô. Eu acho. Vamos ali pra ver. A porta do vestiário tá aberta. Mano, eu tô... Mano, meu Deus do céu, velho. Mano. Não vai mais ali, velho. Não vai mais ali. Eu tô com medo, velho. Tem que ir os quatro. Beleza, que é esse barulho? Mano, eu tô chorando. Onde que eu fui? Eu não me lembro. Você tinha entrado nessa porta ali. A porta lá. Ali, tá a porta ali, ó. Eu tô escutando o barulho da porta. Alguma coisa mexendo. Parece que a porta tá mexendo sozinha, ó. Olha. Você tava aqui. Corre. Corre, velho. Mano. Depois de acontecer tudo isso... O Diogo parar no meio do campo, quando ele tava no vestiário, aconteceu tudo isso, de a porta batendo, tudo aconteceu bem. O Diogo, ele passou um pouco mal, ele começou a vomitar, teve umas fortes dores de cabeça, mas os pais dele levaram ele pro médico e tá tudo bem. E eu admito que nesse que nós fez agora, foi a mais que eu senti presença ruim, assim,
um negócio que dá uns pesos nas costas. Se você gostou do vídeo, se inscreve aqui no canal, me dá uma chance. É, dá like. A meta de like vai ser 30 likes. Tomara que vocês batem essa meta. Deixa aqui nos comentários aqui o que você achou do vídeo. Se tem uma casa mal-assombrada perto aí de você, deixa aqui nos comentários que nós vamos investigar. E fique com o próximo vídeo. Falou!